Eu sou o Yuji, sou daqui de Lages e esse é meu bike check. Começando pelo guidão, ele é um Master Limousine 100% cromo. A manopla é da entidade. A mesinha é Odyssey Lincoln. O movimento é da Proper. O garfo é o Odyssey R32. O cubo dianteiro é o Fendi. Os pegs dianteiros são Conceito. O aro dianteiro é o Fly Classic. E o pneu dianteiro é o Fly Fuego. O quadro é o Sunday, não sei qual que é, o Alex que patrocinou, o Alex Felizardo. A caixaria é da Animal. E o pé de vela é o Fly Dome, com os pedais Fly Dome também. Não, Fly Dome não, Fly Ruben. O canote é o da Odyssey e o banco é o Demolition. Minha roda traseira é o Free da Odyssey, é o clutch, só que ele é o V1. Os pegs, um é member e o outro é conceito. E o aro, não sei qual que é, o Morse que deu também. E o pneu é o Fly Fuego. A coroa é a Colony Guardian.